Bom dia, boa tarde, boa noite. Está começando mais um Business Drops, a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. O meu nome é Bruno Garcia, eu sou professor e profissional na área de marketing e business. E aqui você já sabe, toda semana a gente comenta sobre questões técnicas a respeito do mundo dos negócios, mas também sobre notícias, fatos, acontecimentos que podem ter um impacto na sua empresa, no seu planejamento estratégico e na sua carreira. Lembrando sempre que esse podcast é um oferecimento do nosso site, o talktobusiness.com.br, onde ali semanalmente a gente compartilha algumas ideias, alguns insights, então não deixem de acessar e conhecer o blog e outros conteúdos que a gente produz por lá. E hoje, mais uma vez, a gente traz perguntas dos nossos ouvintes. Dessa vez, uma contribuição internacional, olha só. A Júlia Pontes, um beijo para você, Júlia, foi minha aluna aqui no curso de Publicidade e Propaganda. Ela hoje é estudante de mestrado em Management, lá na Irlanda. E ela manda a seguinte questão pra gente. Eu vou ler aqui, porque é uma questão extensa. Vamos lá. A Júlia diz o seguinte. Na teoria, antes de definir objetivos e se planejar estrategicamente, empresas precisam analisar o ambiente externo e interno a fim de compreender como atuar e se posicionar no mercado, com o intuito de ganhar vantagem competitiva. Para isso, diversas ferramentas técnicas, frameworks, como Matriz SWOT, 5 Forças de Porter, Value Chain, etc, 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 a Júlia cita várias delas aqui, estão disponíveis para auxiliar gestores na tomada de decisão. Porém, atualmente, mudanças externas estão acontecendo de uma forma muito acelerada e, por isso, as organizações precisam inovar cada vez mais para se manterem competitivas. Tendo em vista esse cenário, quais são as limitações das ferramentas, dessas ferramentas, como as 5 Forças de Porter, por exemplo, mas ela está se referindo a todas as ferramentas de análise estratégica, e que medidas podem ser tomadas para superar tais limitações? Olha aí, que pergunta, hein? Da Júlia Pontes. Vamos lá, Júlia, vamos ver se a gente consegue desatar esse nó aqui. De fato, nós temos inúmeras ferramentas estratégicas, ferramentas de análise estratégica. Não são só essas que você citou. Se a gente for buscar na literatura paralela, assim, você tem essas ferramentas que são as principais, mas se você for buscar e avançar na literatura específica sobre isso, você vai ver que existem outras ferramentas, porque cada escola do pensamento, ou muitas vezes cada autor, tenta propor as suas próprias ferramentas de análise estratégica e de análise mercadológica, embora no final das contas elas acabem se repetindo ali, trazendo o que uma já traz, outras ferramentas também vão indicar naturalmente. Então você tem, de fato, muita ferramenta, muito framework para a gente aplicar e tentar antever o cenário. E aí você própria coloca na sua pergunta, bom, Bruno, o cenário hoje é muito mutante. Então, o tempo todo as coisas se alteram com uma velocidade cada vez maior. E aí, quais são as limitações que essas ferramentas nos trazem? Essas limitações, elas são da natureza própria dessas ferramentas. Porque eu sempre estou trabalhando com uma espécie de fotografia da realidade. Então, quando eu faço, por exemplo, faço bem feito, né, uma análise SWOT ou uma análise das 5 Forças de Porter, eu estou como se estivesse batendo uma fotografia daquele momento ali, daquele cenário, e essa fotografia vai me auxiliar a tomar decisões. Porém, eu já sei que essa fotografia, ela perde a validade muito rapidamente, né? Traçando até uma analogia com as fotografias, de fato, antigamente você batia uma fotografia e aquilo tinha um valor sentimental que durava muito tempo. Hoje você bate por dia 1000 fotos no teu aparelho e elas, da mesma forma que vem fácil, também perdem valor facilmente. Mas a questão é que o cenário é muito líquido. Então, como está todo mundo conectado e tudo muito acelerado, eu não posso me basear nessas ferramentas para tomar todo tipo de decisão e para manter o meu posicionamento, o meu direcionamento estratégico por muito tempo. Isso vai me demandar o quê? Vai me demandar análises usando de metodologias mais ágeis, ou, se eu usar dessas ferramentas que eu posso e devo continuar utilizando, mas entendendo que o cenário pode sim sofrer alterações drásticas num curto período de tempo, embora isso não aconteça exatamente o tempo todo, você tem alterações ali de cenário, mas as alterações também não costumam ser
drásticas o tempo todo. Então, eu tenho ainda algum grau, algum nível de previsibilidade a partir dessas ferramentas, tendo elas sido aplicadas de uma maneira correta, eu consigo ter algum grau de previsibilidade. E aí, você vai ter algumas posturas possíveis em relação a essas informações que as ferramentas de análise estratégica te trazem. Bom, num ponto de vista mais tradicional, aí se eu pegar as escolas de pensamento estratégico tradicionais, você vai fazer todo aquele planejamento formal, burocrático, baseado nessas informações. Esse é um ponto. Talvez, em determinados tipos de negócios, mesmo nos dias atuais, você ainda trabalhe com planejamento muito a longo prazo. Então, eu estou falando de planejamentos que superam 5 e podem chegar aí a 10, 15 anos, dependendo do tamanho do empreendimento, do tamanho da grana que está sendo colocada ali. E aí, nesse caso, pode ser mais seguro que eu trabalhe com determinados direcionamentos estratégicos que essas ferramentas vão me dar, mas já olhando sempre para as tendências e possibilidades de mudanças. Então, eu não posso olhar só para os resultados dessas ferramentas e me cegar em relação ao resto. Como se, olha, isso aqui é uma informação, uma cláusula pétrea dentro do meu planejamento estratégico e não muda. Não, pelo contrário, muda sim, e eu tenho que estar passando por novas análises o tempo todo. O que acontece muitas vezes é que essas ferramentas vão servir para te dar um norte inicial. Olha, vamos para cá. E aí você tem novas metodologias, tanto aí falando de gestão ágil, de projetos, metodologias ligadas ao design thinking, e até escolas do pensamento estratégico, como escola mais ligada ao aprendizado, ou escolas mais ligadas à inovação, que vão pregar o quê? Olha, a gente não precisa fazer esse planejamento mega formal, porque eu preciso pegar essas informações que as ferramentas de análise estratégica me deram e aplicá-las imediatamente para ver se eu tenho de fato um resultado, se eu consigo comprovar aquela hipótese, se aquilo que a gente estava pensando de fato vai dar resultado. E aí você parte para uma outra linha de raciocínio, que é: eu não vou me ater tanto tempo a um planejamento, a um mega planejamento formal, porque na verdade eu tenho já na minha disposição várias metodologias ágeis de gestão que vão me permitir testar, prototipar aquilo ali de maneira que eu faça num curto período de tempo o meu balão de ensaio. Então eu faço o meu teste e consigo verificar se aquilo ali de fato se confirma na prática ou não, se eu tenho algumas variáveis que ainda não estão funcionando tão bem. Mas de qualquer maneira, o que eu quero te mostrar é que isso vai numa mentalidade muito mais que é o que a galera chama de mistake driven, né, de tentativa e erro. Não é, o pessoal traduz errado, não é uma organização orientada ao erro, é uma organização orientada ao aprendizado rápido. Então, se eu testo uma hipótese, se eu eventualmente erro rápido, eu também tenho condições de corrigir o meu rumo rapidamente. E aí também vale uma ressalva que alguns mercados são muito mais fluidos, são muito mais líquidos do que outros. Posso falar de mudanças tecnológicas muito bruscas, eu posso falar de determinados avanços ou determinadas mudanças de posição ali de quem tem força em determinado mercado, muito drásticas em determinados setores, porém é mais improvável que eu fale de mudanças culturais muito rápidas, é mais improvável que eu fale em mercados mais tradicionais, de uma mudança de modelo, de uma mudança no sistema gerencial daquilo ali, que também seja do dia para a noite. Então, para cada contexto, você possivelmente vai ter um ritmo. Alguns mercados, notadamente, são bem mais acelerados que outros. Então, para esse, você vai ter que, de fato, sim, acelerar também o teu processo de análise, de planejamento e de teste das hipóteses que estão ali em jogo. Em outros, você vai poder realmente pensar um pouquinho mais e amadurecer um pouco mais os conceitos, testá-los com um pouco mais de tranquilidade antes de já partir para uma outra esfera, porque também há uma contrapartida nisso aí. E nesses mercados que são muito acelerados, muitas vezes as ideias, os projetos não vão adiante porque eles demandam um tempo natural de maturação. E aí, como se exige uma resposta muito, muito, muito imediata, né, as startups e empresas que têm esse perfil mais ligado ao aprendizado e à inovação, elas também vão descartar muito rapidamente, talvez de forma precoce, um projeto que talvez tivesse um grande potencial
mas que dentro daquele período de tempo ali que foi pensado, que foi definido para que ele desse algum retorno, ele ainda não deu retorno. Talvez porque dependesse de fatores externos, talvez porque dependesse de outros elementos que aí não estavam ali naquele momento que a empresa quis fazer o seu teste. Então, veja que não há uma resposta certa, mas é claro que essas ferramentas têm limitações se elas forem trabalhadas com um olhar burocrático. Então, se eu usar daquilo ali para criar um dogma dentro da minha empresa, para criar uma cláusula pétrea, olha, vamos seguir por aqui. Não, aquilo ali te dá um retrato. E o retrato que é agora da realidade, daqui a 2 minutos pode não ser mais exatamente o mesmo. Então, eu preciso ter isso em mente, que por muitas vezes o planejamento estratégico no sentido burocrático, ele foi usado como uma muleta psicológica, para dizer assim, olha, temos o controle da situação. Quando, na verdade, a gente não tem o controle da situação, de nenhuma, para ser mais amplo. Assim. Então, esse planejamento estratégico, ele ainda assim é importante, ele não perde importância. Tem um episódio que nós falamos, inclusive, sobre a importância do plano de negócios, que foi o episódio número 8. Então, falamos um pouquinho sobre isso. Então, o planejamento estratégico, ele tem a importância. Não dá pra gente pensar assim, ah, não, então vou agir de maneira caótica e só vou responder aos estímulos que chegam do ambiente e tá tudo certo. Não, não é isso. O planejamento estratégico tem a sua importância. A questão é, como eu trabalho com essas informações que vem a partir dessas ferramentas. Eu preciso, de acordo com o contexto em que eu estou inserido, talvez ser um pouco mais ágil para aplicar aquilo ali, para testar hipóteses, para testar variáveis e entender o que funciona. Mesmo com um cenário totalmente mutante, ainda assim é melhor trabalhar com algum nível de planejamento e algum nível de previsibilidade, porque isso vai te gerar vantagem competitiva. Então, mesmo em mercados que são muito dinâmicos, que são muito acelerados, vide aí todo o mercado de tecnologia, de startups, de aplicativos, de sistemas de informação, que são mercados, por definição, muito, muito, muito acelerados, mas ainda assim eles não deixam de trabalhar com algum nível de previsibilidade, não deixam de trabalhar com as ferramentas de análise estratégica. Então, essas ferramentas, elas não são inviabilizadas por conta da aceleração do mercado. Agora, a maneira que você tem que trabalhar com as informações que elas te geram, com os insights que elas colocam e com as oportunidades ou ameaças que eventualmente elas apontam para você ali, aí você tem que ser mais ágil e buscar mecânicas mais ágeis de gestão. E aí a resposta não está no planejamento em si, no processo de planejamento estratégico, e sim na própria gestão em si. Eu preciso hoje de modelos mais ágeis de gestão que permitam que a empresa tome decisões, que a empresa se adapte de uma forma mais rápida e mais flexível. Isso tem sido possivelmente o principal fator gerador de vantagem competitiva quando eu trabalho e melhoro a nível operacional e não a nível de planejamento. Então, só para fechar, Júlia, essa pergunta que foi excelente, Eu continuo usando as ferramentas, elas continuam sendo super importantes, agora eu preciso ter bom senso e adaptá-las de acordo com o meu cenário. Ah, Bruno, eu vou precisar fazer matriz SWOT, então toda semana, eu vou precisar fazer planejamento estratégico e aplicar essas ferramentas semanalmente, quinzenalmente, diariamente? Não, você não precisa fazer isso. Mas se você tiver aplicado essas ferramentas de uma forma consistente, e for acompanhando as mudanças de cenário, as eventualidades que acontecem no cenário o tempo todo, você vai ter sim uma empresa e um modelo gerencial que está baseado num planejamento, num processo de análise estratégica, mas que está olhando para o que está acontecendo e o tempo todo fazendo essa calibragem, esse balanceamento entre o que o teu planejamento estratégico diz e o que o mercado está dizendo agora. E aí você vai promovendo as adaptações necessárias. Bom, Júlia, espero ter respondido a essa pergunta. Esse foi o nosso Business Drops de hoje. Eu sou Bruno Garcia, você já sabe, me encontra nas principais plataformas sociais. Bruno Garcia no LinkedIn, Bruno_TalkToBusiness no Instagram. Podem me adicionar, mandar perguntas, mandar mensagens, mandar o feedback de vocês, que é sempre muito legal de receber. Não deixe também de assinar o feed do nosso podcast. Você nos encontra nas principais casas do ramo. Então, quem é usuário Android, vai lá em Google Podcast. Quem é usuário Apple, vai lá no aplicativo de podcast do iPhone. Quem usa Spotify, quem usa Deezer, quem tá lá no Anchor, também tem lá o feed do nosso podcast. Busque lá por Talk to Biz. Ou diretamente no nosso site, talktobusiness.com.br.
é isso, minha gente. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos na semana que vem. Um abraço a todos.